Fala, tiozão! É isso aí, tem vídeo novo lá no canal 60 na moto. Entra lá, ontem eu postei as motos que eu tive, as motos que passaram pela minha mão, para você conhecer um pouquinho da minha história, do meu trajeto com a motocicleta, tá bom? Eu tenho uma moto que eu esqueci de falar, uma moto ficou pouco tempo comigo, mas como todas elas, também teve a sua importância na minha vida, tá? É esta DT 180. A Yamaha DT 180 foi uma moto super bacana também que eu tive. Aproveitei um pouco, não fiquei com ela muito tempo, mas foi uma moto muito legal. Então, se você não se inscreveu ainda, se inscreve lá, entra lá no nosso canal 60 na moto, faz sua inscrição, deixa o seu like, ativa o sininho para receber mais vídeos, tá? E assim você vai ajudando o canal a crescer também. É muito importante que você assista os vídeos até o final e que deixe o seu like e faça a sua inscrição. 60 na moto.